Bem-vindos a este guia técnico sobre o Conga 4090. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. O teu Conga 4090 faz um barulho estranho a meio da limpeza. Isso pode ser causado por um motor de escova danificado ou por detritos acumulados que impedem o funcionamento adequado do equipamento. Se não resolveres a tempo, o problema pode agravar-se e levar a danos mais sérios que exigirão uma reparação mais dispendiosa. Para esta reparação específica, vais precisar de uma chave de fendas, uma pinça, um aspirador de pó para limpeza, e um novo motor de escova se for necessário substituí-lo. Primeiro, desliga o aparelho e retira a base para aceder ao interior. Para abrir o equipamento, utiliza a chave de fendas para remover os parafusos que prendem a tampa. Nota que alguns parafusos podem estar mais apertados, por isso aplica uma força moderada para não danificar as roscas. Uma vez que a tampa esteja solta, levanta-a cuidadosamente e coloca-a de lado. Agora, verifica o motor de escova. Ele deve estar localizado na parte inferior do aparelho. Procura sinais de desgaste ou danos, como fios desconectados ou partes quebradas. Se encontrares um componente danificado, utiliza a pinça para desconectar cuidadosamente os cabos que o ligam ao circuito. Lembra-te de anotar a posição dos cabos para os reconectar depois. Para extrair o motor, retira os parafusos que o seguram e puxa-o suavemente para fora. Assim que tiveres o novo motor de escova, insere-o na mesma posição, certificando-te de que os conectores estão alinhados corretamente. Aperta os parafusos e reconecta os cabos, seguindo as anotações que fizeste. Agora, antes de fechar a tampa, verifica se tudo está no lugar e se não deixaste nenhum cabo solto. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Após a verificação, coloca a tampa de volta e aperta os parafusos com cuidado, garantindo que tudo está bem fixo. Para evitar que o problema volte a ocorrer, é importante manter o teu Conga 4090 limpo e livre de detritos. Faz uma manutenção regular, limpa o filtro e verifica se não há objetos que possam obstruir o motor de escova. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.